Olha, gente, o que é que estão fazendo? A polícia do estado está fazendo com o companheiro aqui de luta. Tá vendo? Batendo. Tá batendo. Tá vendo aí, ó. Tá algemando. A minha companheira morrendo com spray de pimenta aqui, mano do estado. Tá vendo aí, ó? Problema respiratório, ó. Tá vendo aí, ó? Isso aí é o problema. Tá vendo aí, ó? Ninguém presta nem socorro. Isso aí é a lei do Brasil. Isso aí é o governador. Que protege os pobres. As eleições aí quer ganhar. Pense bem antes de votar na pessoa errada. Na pessoa de quem tira o valor e o sonho de quem precisa. E aqui são os responsáveis por isso aqui, ó. Eles jogaram spray de pimenta, minha companheira não tá passando bem e diz que é mentira nossa. Vocês acham que isso é normal? Vocês acham que isso é normal? E aí estão dizendo que é mentira. Agora diz que vão levando pro hospital, mas tá vendo aí, ó, como é que a mulher vai levada daqui, tá vendo?